que é o sono de movimentos oculares rápidos. Bom, então a gente tem o sono não REM e o sono REM. Vamos entender um pouquinho sobre ele aqui comigo. O que a gente precisa entender? No sono REM, a gente tem essa... Por que eles sabem? Porque os olhos se movimentam. E André, como é que eu vou saber isso no sono? Porque os olhos estão fechados. Porque quando a gente começou a estudar o sono, não a gente, né? Mas quando a gente começou a estudar, os pesquisadores, eles começaram a fazer o que a gente chama de polissonografia, que é o exame do sono. Então começou-se a estudar o sono através do monitoramento de vários partes do sono. Então começaram a colocar eletrodos aqui do lado do olho para ver movimento de olho, começaram a botar vários eletrodos na cabeça para ver o que? Funcionamento cerebral, para ver as ondas cerebrais, colocaram eletrodos no coração para ver o batimento cardíaco. Colocaram eletrodos na mão, no pulso, para ver o que? Oximetria aqui no nariz, para ver a respiração, a passagem do ar, porque tudo está conectado aqui. O que mais eles viram? Botaram eletrodos na perna para ver se tem movimentação de perna durante o sono, tá? Botaram eletrodos nos músculos para ver se os músculos são ativados durante o sono, em que momento. Isso é um exame de polissonografia. E foi no exame de polissonografia que a gente descobriu muito sobre o sono não REM e o sono REM. Descobriu essas etapas do sono do nosso paciente. Tá? Então bora lá. No sono REM, que tem movimentações oculares rápidas, a gente tem o quê? Bom dia para todo mundo que está chegando agora. Renato, Aisa, Eliana, bora lá. Renato botou ali, estou aluno, estava na vigília. É isso aí, Renato, todo mundo acordado aqui, nada de sono na prática. Eu quero sono sem ser na prática agora. Nossas aulas são práticas, mas nem tanto também, né? Bora lá. No sono REM, ele não tem estágios, tá? Ele é uma parte só. Mas acontecem várias coisas no sono REM. Por exemplo, no sono REM, a gente tem uma hipotonia muscular. É como se tivesse um relaxamento muscular. Não vou dizer que é relaxamento, mas o músculo está menos contraído, está mais relaxado, tá bom? Uma hipotonia muscular. Opa, isso é interessante, né? Pensa comigo, daqui a pouco a gente vai linkar esse quebra-cabeça. O corpo, ele vai parecer paralisado. Então aquela pessoa está em sono bem profundo, parece ali quase morta, né? Quase desmaiada. O corpo vai estar mais paralisado. Aqui a gente tem, entretanto, um momento que a gente tem um aumento da atividade cerebral. Oi? Como assim? O que isso tem a ver? Presta atenção aqui, atenção. Na verdade, quando a gente está em sono REM, a gente está paralisado, mas o cérebro está em atividade. Por quê? Porque o cérebro ele está se reparando ou se concretizando. Digamos assim, que a memória desse cérebro está se concretizando. E é aqui no sono REM que a gente vai concretizar a memória ou concretizar o nosso conhecimento. É importante a gente aprofundar o sono até estágios do sono REM para que a gente tenha uma memória saudável. Então vocês estão estudando aqui comigo, seja meu aluno ou não. Aqui no nosso ATM Flix, está aprendendo coisas novas que já vai poder usar isso com seu paciente hoje à tarde na sua clínica. Beleza, mas se você não dorme bem, amanhã você já não vai lembrar muito bem. Você vai precisar rever essa aula aqui, porque já não gravou todas as etapas do sono. E por quê? Porque você não ficou... Voltei. Caiu a câmera aqui. Caiu a luz.
Vamos lá. Então, se você não dormir direito, você vai ter o quê? Uma superficialização do sono, você não vai concretizar a sua memória e amanhã você já não vai lembrar mais nada. Então você precisa dormir direito, ter uma boa noite de sono para ter o quê? Uma boa reparação, uma boa concretização da memória e do conhecimento para que você aqui tenha então lembre das nossas aulas. Então a tarefa de hoje é ir dormir bem, tá bom? Já vou mostrar um pouco como isso pode funcionar. Bora lá. Concretizar a memória e o conhecimento. E aqui uma curiosidade, não tem nada a ver com a nossa aula, mas é aqui que ocorre a grande maioria dos sonhos. Sabe quando a gente dorme e sonha, tem aqueles sonhos malucos, sei lá, eu tenho vários sonhos bem malucos. E aí, quando a gente acorda, a gente lembra do sonho, lembrou o que aconteceu, que mesmo que seja bem maluco, é porque geralmente a gente estava em estágios do sono REM. Então, se a gente dormiu, acordou e lembrou do sonho, provavelmente você estava, né? Você acordou numa fase do sono que é a fase do sono REM. Beleza? Bora lá. Renato, a transmissão parou um pouquinho porque a minha câmera parou, mas já voltamos. Bora lá. Então a gente tem aqui dando a minha câmera tá hiperaquecendo. Até a minha câmera tá pensando demais. Aqui, ó, a minha câmera aprendeu tanta coisa já que ficou hiperaquecida, tá? Eu desliguei ela ali um pouquinho, eu acho que agora vai funcionar. Bora lá. Então a gente tem os sonos, esses dois principais sonos aqui. E aí, o que acontece? Só que a gente faz várias etapas, várias vezes, né, isso. A gente faz em torno de 5 a 6 ciclos de sono. Isso quer dizer o quê? Que a gente começa no sono não REM, etapa 1, 2 e 3, depois vai para o sono REM, depois a gente volta para o estágio não REM, e a gente vai indo e voltando. Isso é normal. Tá bom? E nessas etapas de ir e voltar, a gente faz um ciclo do sono. E a gente tem uma média de 5 ciclos de sono durante de 6 a 8 horas de sono. Passando pelo estágio 1, 2 e 3 e pelo sono REM aqui. Mas agora eu quero saber, pergunto para vocês, e quem é meu aluno, eu espero que saiba. Vai saber. Em qual dessas etapas aqui do sono 1, 2 e 3 não REM ou sono REM acontece a grande maioria dos casos de bruxismo? Você sabe? Tempo. Tempo. Vou esperar um pouquinho porque a transmissão geralmente tem uns 15 segundos de atraso, então já vou meio que responder. Se quem acertou, acertou. Quem não acertou, não acertou. Mas quem não acertou vai aprender agora. O bruxismo, cerca de 60 a 80% dos episódios de bruxismo. Agora imagina comigo, o paciente tem bruxismo aqui, tá? É um paciente com bruxismo diagnosticado por você, que tem segurança e sabe o que está fazendo. Não, a gente não diagnostica só olhando o dente. Tá bom? A gente tem formas de diagnóstico. Inclusive, se você quiser saber um pouco mais sobre bruxismo, uma formação completa, detalhada sobre o bruxismo, eu tenho um curso 100% online, uma formação completa em bruxismo, diagnóstico e tratamento. Bora lá. Então, ó, não é só no dente que a gente vai diagnosticar o bruxismo, tá bom? A gente sempre pensa além do dente aqui comigo. Bora lá. Então, quem sabe? Gostei da Lu. A Lu botou ali, a Lu. Estágio 2, vou até destacar com uma cor, ó. Estágio 2 do sono não REM. Isso mesmo, cerca de, e aí a gente vai botar aqui, ó, cerca de 60 a 80% das vezes que acontece bruxismo. E aqui, obviamente, é o bruxismo do sono, né? Existe o bruxismo em vigília, que não é o tema dessa aula, mas o bruxismo do sono acontece aqui
no estágio número 2, quando a gente está começando o sono. Vamos dizer que no estágio número 2, ele é mais superficial. Olha que interessante. Então, o bruxismo acontece em estágios mais superficiais do sono e não em estágios avançados do sono, como, por exemplo, o sono REM e no estágio 3. Claro, pode acontecer, mas não é o mais comum disso acontecer. Então, se a gente tiver que destacar